Foi um dia normal. Eu estava fazendo as minhas tarefas diárias, como de costume. O que quer dizer? Eu ouvi um barulho muito forte, que vinha do andar de cima. Sim, eu era primo e vizinho da casa de Ivo. Outra vez o Ivo? O relacionamento dele com a esposa era bastante... complicado. Pudera. Briga um dia sim, dia não. Quando eu entrei no quarto, Ele queria o desquite. eu vi o corpo do Sr. Ivo. Um prato cheio para alguns urubus se fartarem. A boca dele estava cheia de sangue. Uma cena horrível.